Então, hoje a gente tá aí com o dono, o Joaquim, que montou a pista aqui com a gente. Também tá o Yuri ali, que a gente já fez o bike check da bike dele ali, ó, a FRX. E vamos fazer o bike check, ele vai falar as peças que tem. E se vocês gostaram do vídeo, se inscrevam no canal, deixe seu like. E é isso aí. Vai lá. Qual é o chuva que tem? Interlock traseiro? Interlock traseiro, pneu Candakinete, caixa da Shimano, pedal. Pé de vela. Pé de vela da Shimano também. Pião é na velocidade GTA. Suspensão Storm. Que foi a nova aquisição dele. A gente vai pegar ela, vai revisar. Que como ele acabou de pegar, a gente não sabe muito bem como é que tá. O freio dianteiro e o traseiro. E é hidráulico em todos os anos. O Rapidfire. É. Shimano Alívio. Guidão Gilles e mesa mono. E a cereja do bolo, esse quadro Rupinaja, se eu não me engano é 2015, né? Se eu tiver errado. Segura. 2006? Quer andar. Vai andar, vai. Depois eu vou botar o vídeo dele dropando a nossa rampinha ali, que ele também ajudou a fazer. E é isso aí, galera. Se curtiram a bike, se inscrevam no canal. E aí, eu acho que a gente esqueceu só o câmbiozinho de trás, né? Só o câmbio da Shimano também. Ah, o câmbiozinho da Shimano. Pedalzinho da Capedo. É isso mesmo? É isso mesmo. Tem que descer. Então valeu, galera. Eita! Esse barulho aí. Gambiarrão. Cagada aí, rapaz. Ah, sai daí que tu também já usou. Sai daí. Não, muito,